when the time is right and I'm not alone. I will conquer this and bring you home. When this world has stopped and the breeze is up, when the time is right, I'll sing you a song. Horn don't blow, I'ma let you know. When the story fails, I'ma be the tale. When your spirit's out and you're full of doubt, when you're far from found, I hold ground. Hey, I hold ground. Oi, gente, bom dia! Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Tô iniciando mais um videozinho aqui pro nosso canal. Eu espero muito que vocês gostem, tá? Se gostarem, já sabe, ó, deixa muito like pra mim. Se inscreva aqui embaixo, ativa o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo meu. Bom, meus amores, hoje eu quero indicar mais um canal top pra vocês. O nome dela é Eliane, mas o nome do canal dela é Eliane Pereira, Mãe de Princesas. Lá no canal dela, ela grava de tudo, cada vídeo maravilhoso pra vocês assistir. Ela grava vídeos de rotina, assim como eu, vídeos incentivador, vídeos motivacionais, vídeo de faxina, rotina, vlog. Ela grava também vídeos de compra do mês, viagens, passeios. Tudo que vocês imaginar de top, coisa boa mesmo, ela grava lá no canal. Eu venho aqui de coração pedir para todos vocês ir lá se inscrever no canal da Eliane, deixar um like e não se esqueça de quando chegar lá deixar um comentário, hashtag vim pela Gleice Souza, para ela poder identificar que vocês foram lá por mim. E lembrando também, eu irei deixar o link do canal da Eliane aqui, ó, na descrição do meu vídeo e também fixado nos primeiros comentários para vocês terem melhor acesso. Mas é isso, meus amores. Vamos lá, né? Dar início a mais um vídeo topzera da balada para este canal. Gente, eu acabei de mandar mensagem para o meu primo, que ele é mototáxi, para passar aqui em casa e me buscar e me deixar lá na casa de Kátia. Olha só, deixa eu falar para vocês. As crianças acabaram de sair, o pai veio buscar eles para poder passear, ir para a praia, tomar um banho de mar. E eles foram, eu fiquei sozinha, aí eu pensei comigo, como é final de semana, hoje é domingo, eu vou sair também. Eu vou lá pra casa de Kátia, vou ficar lá com ela o dia todo. Mas as crianças voltam hoje mesmo, porque amanhã já é segunda-feira, volta às aulas. Então eles têm que estar aqui em casa hoje, pelo menos até a tarde ou até a noite, pra acordar bem cedinho amanhã, pra poder ir pra escola. Agora são 10 horas da manhã, ó, 10h12. E eu vou tentar aproveitar o restante do domingo que ainda nos resta. Tô saindo de casa aqui agora, peguei minha bolsa, ó. Me arrumei já, gente. Tomei um belo de um banho. Coloquei essa blusinha aqui, ó. Coloquei esse short. Vocês viram aí no comecinho do vídeo, né? Eu dando um trato no meu rosto. Eu sempre faço esses cuidados com a pele. Tá um pouco molhada assim, ó. É porque eu passei o produto da Virgínia Fonseca. Aquele gelzinho que ajuda a tirar manchas de espinha, mancha de melasma. Tira tudo quanto é mancha. E eu não fico sem usar de jeito nenhum. Porque pensa num produto maravilhoso. Ele praticamente faz milagres. Quem me segue aqui há muitos anos, no comecinho do meu canal, vai lembrar que a minha pele era toda manchada de espinha. E depois que eu conheci esse produto da Virgínia Fonseca, que eu já mostrei aqui no canal várias vezes pra vocês, ele tirou todas as manchas do meu rosto. Hoje o meu rosto é outro. Quem vê assim, acha que não. Mas só quem me segue há muito tempo já vai saber do que eu tô falando. E é isso, amores. Já mandei mensagem pro meu primo. Ele já tá vindo me buscar. E tudo que for acontecendo no dia de hoje, eu vou mostrando pra vocês. Old hometown, picking up the years I leave behind. Getting in my car, I drive as memories fly by. Driving by the fields I used to run through, where you were chasing me.
We were riding out under the bleachers when no one could see. Oh, sweet memories of a town I loved, but oh, changed when you left. I keep on asking myself in my mind, were you the one that got away? Moved a few times but ended up in Nashville. Tried to settle my restless soul. Got a job that felt like forever when I met you. You made me happy with dance. Tá dormindo, né? Tá nada, ela disse que tava fazendo faxina. Acho que ela tá na casa da prima. Amores, acabei de chegar aqui na casa de Kátia. Já tava aqui, ó, jogada, largada no sofá, que eu sou dessas, tava quase dormindo. Tô esperando o almocinho ficar pronto aqui pra gente poder almoçar. E mais tarde a gente vai subir essa rampa aqui, ó, essa ladeira, pra poder ir lá pro centro tomar sorvete. Gente, olha só. Eu quero mandar um beijo agora para uma seguidora minha maravilhosa. O nome dela é Sandra Santos. Ela mora em Pernambuco. Ela é mãe do Anderson Silva, um grande amigo meu, que eu encontrei aí pela internet. E a gente conversa direto. Criamos um vínculo, sabe, de amizade muito top. E é isso. Um grande beijo para você, tá, Sandra? Obrigada de coração. Fiquei sabendo que ela é uma seguidora minha, gente. Ela me assiste todos os dias. Então, fiquei muito, muito feliz. Um beijo pra vocês, Sandra. Já tô tomando aqui, pessoal, ó, uma vitamina de abacate. Olha só que gostoso. Gente, eu amo vitamina de abacate, é uma delícia. E olha só, galera, Kátia hoje pulou da cama, foi cedo. Cheguei aqui, ó, a bicha já lavou roupa, já limpou casa, já fez tudo. E eu não fiz, foi nada em casa hoje. Olha esse tempinho como é que tá por aqui, ó. A gente tá marcando de sair, né, pra passear, tomar um sorvete. Mas o tempo tá muito bom não, viu? Tá muito agradável não, parece que vai chover. E eu tô aqui pensando, viu? Eu deixei a janela do meu quarto aberta. Tomara que não chova. Mas eu deixei aberta, gente, porque quando eu saí de lá, o sol tava tão quente, rachando. Aí eu pensei comigo, não vai chover não, vou deixar essa janela aberta pra poder arejar a casa. Mas agora olha o céu como é que tá. Todo formado. Agora eu vou almoçar. Olha só, coloquei aqui meu pratinho. Tem mais comida ali, viu? Tem macarrão, tem abóbora. Mas eu não quis pegar. Hoje eu queria comer só uma comidinha simples mesmo com uma carninha frita. Olha só, gente, carne de sol. Que delícia. Agora a gente vai almoçar. A Kátia tá ali também, ó. Comendo igual a leoa. E eu vou comer aqui. Não tem suco, não vai beber água mesmo. Que Kátia sem vergonha não comprou refri pra nós tomar. E é sobre isso. Bora almoçar agora. There's no need to complicate things. Let's stick to the basics. We both know what we want. Let's just keep it simple. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. We dance on the same wavelength. This feels like a new beginning. We both know what we want. Let's just keep it simple. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. So won't you let me trip, trip, trip with you? Meus amores, olha só onde a gente já tá. Eu tô meio ofegante, cansada, porque nós tava subindo ali, ó, a ladeira. Estamos indo pro centro agora. Olha como é que eu tô, gente. Toda gatinha. Coloquei esse topzinho aqui que é de Kátia. Tô com meu shortinho e tô linda. Kátia tá aqui, ó. Olha como é que a gata tá. Olha isso, minha gente. Vamos passar aqui na casa da minha prima agora, dar uns gritos nela. Mas ela não vai com a gente, não. A gente vai sozinha. E estamos indo a pé, né? Porque nós é pobre. Nós é na 11 mesmo, na canela. Ô, Maele! Maele é minha prima, gente. Minha seguidora, viu? Não perde um vídeo meu. Bora, Maele! Cadê sua mãe? Cadê mamãe? Sofia? Bom dia. Oh, boa tarde. Tudo bem? Tá bem. Você tá bem? Tá bem. Tá linda? Linda. Tá bonita?
É minha prima aqui, gente. Mas não vou mostrar ela pra vocês, não, que ela tá sem blusa. Tá, não. Tá aqui. Tá acordada. Vou abrir a porta. Simbora, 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 meus amores. Estamos aqui, ó, subindo a rampa, a ladeira. Catita tá ali na frente. Dá um close aí, Kátia. Ihu! Segura, peão! Chegamos aqui no centro. Isso aqui é a rodoviária, gente, onde fica os taxistas. Olha lá. Só tem um aqui, não tem mais ninguém. E a sorveteria que a gente vai sentar pra poder bater papo, tomar um sorvete, é ali em Messias, que eu já falei várias vezes pra vocês. Já estamos chegando lá. Quando chegar, eu vou mostrar um pouquinho pra vocês poderem ver. Kátia, olha o tanto de cadeira bonita, velho. Meu sonho é comprar uma bicha daquela. Olha. Gente do céu, olha o tanto de tapete lindo. Um mais lindo que o outro. Olha as redes. Olha aquelas cadeiras. Que perfeição. Olha. Agora aquele bicho ali é o quê, hein? É de sentar também, né? Gente do céu, olha essas poltronas, que coisa mais linda. Deve ser cara, viu? Deve ser um absurdo. Eu acho que é uns R$1.000 uma bicha dessa. Olha esse conjunto. Eu acho que é de praia esse aqui. Olha que coisa mais linda. Eu queria saber o nome disso aqui, ó, que eu não sei. Mas é lindo. Deve ser a cadeira de balanço. Atravessar aqui agora o farol, minha gente. Eita, já abriu. Chegamos aqui, meus amores, na sorveteria de Messias. Vamos tomar um sorvetinho agora. Olha só, tem várias caldas aqui. E o meu sorvete preferido é esse daqui, ó. Flocos, que vem aqueles pedaços de chocolate no meio. E bombom. É o meu preferido, gente. Mas também tem um que eu gosto muito, que é o de maracujá. Eu não tô vendo ele aqui. Mas ele é muito bom porque ele é azedinho. A gente não encontrou ice, aí resolvemos pegar aqui, ó, uma Antártica limonada. Mas depois vamos ali num lugar que vende ice, porque eu tô com vontade, gente, de tomar uma gelada. Kátia tá aqui, gente, rindo. Segura o copo aí, Kátia. É isso aqui, é igual ice, é limão, é limonada. Ó, chegou a espumar, igual cerveja. Tomara que o meu não caia, né? Ei, delícia. Amores, vou mostrar pra vocês aqui agora um pouquinho do ambiente onde a gente está. Olha só, gente, como aqui é confortável e muito lindo, muito chique. Tem aquele telão lá, ó, aquela televisão, que daqui a pouquinho o dono dessa loja ali vai chegar e vai ligar essa TV. E ele sempre coloca um forrozinho, um piseiro pra gente. E quando é época de jogo, isso aqui lota, ó, isso aqui enche de pessoas pra assistir futebol. E o centro da cidade é esse daqui, ó. Ali é um ponto de mototáxi, só que não tem ninguém, porque como hoje é final de semana, domingão, o povo gosta mais de curtir com a família, né? Ir pra praia e tal. Catita tá aqui, ó. Nós tá só na refrigerante. Estamos chegando aqui, gente, no cinema, pra poder ver quais são os filmes de hoje e quais horários tem. Mas não é certeza da gente assistir filme, não, porque os pais das crianças vão levar os meninos à noite. Umas 5, 6 horas por aí. Mas não custa nada ver, né? Passar aqui pra dar uma olhada. E mostrar um pouquinho pra vocês de como é o cinema. Olha, que coisa linda. Acho que eu não assisti nenhum desses filmes aqui, ó. Boa tarde. A pipoca já acabou, tem que fazer mais. Tá certo. Olha ali os valores das pipocas. 10, 14, 6, 3. Bomboniere. Trouxe Catita, gente, pra assistir filme mais eu no cinema. Olha como aqui é bem aconchegante, bem confortável. A sala é aqui, será? Eu nunca vim nesse cinema, primeira vez? Nunca entrei aqui. Você já entrou aqui, Raí? Você já entrou aqui alguma vez? Já assistiu filme aqui? Eu nunca vim. Que lindo, gente. Qual é o filme de hoje? Agora, 2h30. Cuide. 2h30 termina que horas? Acaba lá para as 4h30. Por... É, eu pago 24h30. Pra... Tem pipoca agora aqui, não? A pipoca? Tem pipoca doce? Pipoca doce não tem, não. Só salgada? Só salgada. É quanto um pote desse aqui? Esse é só pro cinema mesmo, né, não? Baldão, você pode comprar separado. 14 reais de baldão. 14? Isso. Dá pra gente comprar, né, aí, comer, descer comendo. Se você quiser o combo logo, oh. Nós desce comendo.
Tu compra um baldão desse e vem duas bebidas, R$38. Já vem pipoca cheia, já e tudo. R$14 é... Olha aí, Rai, vem o balde desse e como é? Duas bebidas, né? Duas bebidas. Você escolhe a bebida ali. Bora fazer? Gente, não vamos assistir filme hoje, tá? Por conta das crianças. A Kátia tem que ir embora pra pegar os meninos. E eu também. Mas eu mandei o rapaz fazer uma pipoquinha ali pra gente descer a ladeira comendo pipoca. Aí vamos pra outra pracinha que se chama Praça 2 de Julho. Quando eu chegar lá, vou mostrar pra vocês também. E aqui tem uns filmes, ó, que vai rodar hoje. Mas hoje nós não vamos assistir. O cinema aqui é bem pequenininho, não é muito grande, como se fosse de capital, não. Porque a cidade é pequena. Daí, Kátia. Compramos ali, gente, ó. Um baldão de pipoca. Olha que delícia. Nós já tá devorando tudo. E agora estamos descendo aqui na ladeira para ir lá para a pracinha 2 de julho. Olha como já estamos. Tomando ice, geladinha de limão. Agora bora sentar aqui, ó. Já estamos aqui, ó, em outra pracinha. Vamos sentar aqui no banquinho e tomar uma geladinha. E essa moto... Ave Maria! Eu achei que era uma moto quando eu vi. Ó, que imagem, Kátia. Ó. Ui, babado. Meu Deus do céu. Vou botar aqui pra gravar um pouquinho. Essa novinha tem... E sua filha tá com quem? Com os pais dela? Tá com a avó dela, tá com a avó, com a avó. Com a avó? Menina, você acredita que eu tô zuretinha? Puxa. Tô enxergando mais nada. Quase, só é. Essa mexeu com a minha cabeça, viu? Segura. A mulher do cara lá. Rapaz. Cadê? Ixi, Maria. Vai levar um pau. Na testa. Eu ajudo a bater. Bota. Ó, Kátia. Ajuda a bater nós. Ô, Kátia, a mulher do cara lá, Kátia. Aquela gordinha, é, né? É, a de lá. A Rosinha? A de lá. Ixi, mas... Poxa, mas e as outras não é pro nosso? Mas... Ela dá atrás de você, Kátia. E daí? É tamanho de porco da toicinha? Ela vai te infundar no chão. Ela que sabe que ela vai ter esse cara. Kátia é boa de porrada, moça. Vai deixar ele, tá pensando. Moça, moça. Igreja para ter fome, se você é. Oxi, a ladeira aqui. A ladeira aqui é o caminho da casa, eu saio correndo. É, eu vou... é dois, viu? Ela apanha sozinha. Não, porque se eu ofertar, eu vou apanhar também. Então. Eu já tô aqui beba. Eu não tô acreditando não, viu? Já só tá as arrancadas que ela dá aqui, meu filho. Ele já me joga no chão. Então. Puxa o tamanho da mulher. E tá de encontro, ó. Chegou a moto, depois chegou o carro. E é os três casal, ó. E depois chegou mais outro. Eu acho massa sair assim, ó. Quando vem assim, é tudo família. É. As áreas, você querer comprar o diabo desse estado dele, que mete aí bacana, não, não. Eu copo, passo com o meu nome. Ai. E pronto. Comprar o quê? Comprar estabelecimento aí com bebida e tudo. Mas ela comprar um ice lá então aí pra nós. Se você saber o dinheiro que tá no bolso da mulher, não dá nem pra comprar uma água. Não dá nem pra comprar uma água. Imagina o estabelecimento. A praça começa a encher, ó. Tem gente lá. Chegou mais gente aqui. É, porque vem mais tarde, 3 horas diante, né, Raí? Tá a cara da riqueza lá, ó. Só o ouro. Deixa eu limpar essa câmera aqui. Assim, ó. Eu vou balangar, aí você vai me filmar. Nem todos, um escorrega no balango. Gangorra. Kátia? Oxi! Oxi! Não tá vendo mais não? Não tá chegando mais. Não, menino, tô dizendo, ah, isso já me derrubou já. Meus olhos tá fechando. Vamos balangar aqui agora, minha gente. Tirar um dia de ser criança. Kátia, eu vou comer. Não, bora sair. Oxi! Não, isso aqui tá limpo, Kátia. Agora é a vez de Kátia, bora. Você levanta, só se joga. Não vê o pé aqui não, você levanta. Gente, eu vou de novo, hein? Eu gostei. Só que dá uma seta que não tá tortinho. Devagarinho ela vai. Eita, pra... eita. Okay. Iu! Esse negócio quebrar, hein? Senta direito. Ah, não tá bonito. Tá não, tá torto, tá quebrado. Vem cá, que o balanço tá torto. Deus é mais, ó. Vai ficar. Tô querendo me consertar. Vai ficar torto mesmo, hein? Já pensou? Tá torto. Vai, pode ir.
Gente, é bom demais. Agora eu vou ficar tonto também. Ai. Tá bom, doidinha. Eu vou conseguir mesmo levantar a caixa. O que é, dá licença? Delícia. Não, Kátia, não bota o pé não, só vai. É. Assim, assim, ó, só deixa o corpo. Eu também. Sei, moço. Eu tô fazendo como? Esse trem tá torto, menino. Esse brinquedo que empresta não. Por que tu tá? Você tá conseguindo? Vai, porra, velho. Kátia, o quê? Gente, aqui é uma quadra, ó, de futebol. Tem uns rapazes ali jogando bola. E aqui é tipo como se fosse uma academiazinha. Uma pracinha pro povo malhar, né? Perder a gordura. Olha só, tem vários... Como é que é o nome disso aqui, gente? Equipamento, né? De academia. De academia, ó. Tem esse bicho aqui que eu não sei o que ele faz. Tem esse aqui também, ó, que tá quebrado. Tá tudo quebrado aqui, nada presta. Tem esse aqui também, acho que é de fazer abdômen, barriguinha, ficar light. Esse aqui é de perder o peso, né? De correr como se fosse uma esteira. E só, tem uns rapazinhos ali bonitinhos, jogando bola, uns gatinhos. Nossa, meu oi tá verde. É eu que tô bêbada. Tu vai aparecer, olha lá. Cátia, olha lá, fala a verdade, ó. Na câmera. Acho que é a câmera. Estamos subindo agora, gente, vamos pro centro novamente, pra outra praça, que é aquela sorveteria que eu mostrei pra vocês mais cedo de Messias. Lá é mais movimentada, melhorzinho. Vamos subir aqui a rampa, a ladeira. E já já nós chegamos lá. Catita tá aqui, ó. Minha parceira da balada, topzeira de todas as horas. Nós tá bêbada já, mas não repare não, gente. Acabou que nós já tomamos outras. Oxe, eu nem comprei bala. Eu ia comprar, esqueci. Ihu! Tamo por cá, hein? Tamo por cá. Amor, esse mio. Esse espelho é massa, viu, velho? Chupar um Trident aqui agora, minha gente. Tem dois aqui, ó. Toma. Achei que só tinha um. Não, pega o do plástico. Filho da mãe. Chupar um Trident aqui agora, minha gente. Pra encontrar um gatinho ali, né? Não ir com a boca fedendo. Vai aonde? Vai aonde? Vou ali. Ali aonde? Ali aonde? Ali. Coisa não? Pra vai, eu aqui tomando. Ai, de boa. Te dá asas. Eu vou voar. Gente, eu vou voar agora, ó. Red Bull. É pouquinho do cachê. Mijo de cavalo. Olha que palhaçada. Mas tem gosto, não tem não. Claro, né? Eu não tá bebendo. Mas a cor é igualzinha. Parece meu mijo na hora que eu mijo no vaso. Opa. Cátia, cadê meu óculos? Não, não é nada não. Cadê só meu porque óculos? Eu pensava que era muito deixado, entendeu? Porque naquela hora eu tava deixando lá no cinema. Esse óculos perdeu o morro. Foi quanto, Cátia? 160. Foi sério, Guilherme. Sabe por quê? Porque a gente compra esses óculos de camelô, ganha tudo. Eu divido em 10 vezes. Paramos aqui na Miquicia, que vende açaí, sorvete, vende lanche também. E escolhemos esse lanche aqui, ó. O King 2, que vem hambúrguer, batata frita, coxinha, calabresa, cheddar e refrigerante de 1 litro. E o valor é esse daqui, ó, R$55. E é bem grandão. Aí a gente vai pedir pra dividir pra 3 e comer. E estamos aqui de boaça, só relaxando. E aqui tem vários lanches, gente, olha só. Tem o Missy Combo, que é esse aqui, ó. Tem o Burger Shake, eu acho que é assim que fala. Só é um pouquinho salgado, ó. 25, 30, 50. Esses aqui que são maiores, ó. 60, 43. Mas eu pedi a moça pra mostrar pra mim o tamanho da barca. E ela mostrou. É bem grandão. Vem bem recheada, bastante coisa. Chegou aqui, meus amores. A nossa porção maravilhosa. Olha que trem gostoso, gente. Olha isso. Pode colocar aí. Pode pôr. Pode deixar que a gente se serve também. Obrigada. E aí, Messias, quer sentar mais nós aqui? A
Aí aqui vem, gente, ó, dois lanches, ó. Não sei que lanche é esse. Aí vem coxinha, cheddar, linguiça e vem também batata frita. E aqui, ó, uma coca de um litro, bem geladinha. Olha que coisa gostosa. Onde a revista da loja de notou? Meus amores, já estamos na rua, gente. Saímos da lanchonete. Olha aí, ó. Estamos descendo pra casa de Kátia. Chega lá, eu vou pegar um mototáxi e vou embora. Tô descendo pra lá só pra poder pegar umas coisas minhas que ficou lá. Meu carregador. E também tirar o top dela pra poder ir pra casa. Pronto, minha gente. Agora chegou a hora de pegar a criançada. Kátia pegando as crias dela pra levar pra casa. Porque o rolê acabou por aqui. Larissa e Manu. Dei uma flor pra ela. Vou aproximar pra vocês verem lá, ó. Oi, meus amores. Boa noite, minha gente. Galera, eu já me encontrei em casa. Graças ao meu bom Deus. Cheguei bem. Curti bastante o dia de hoje. Foi simplesmente maravilhoso. Eu saí com a minha amiga Kátia e o nosso amigo Raí. Gente, foi muito top, cara. Ultimamente foi um dos melhores dias da minha vida. Vocês que me seguem aqui sabem que eu fico muito dentro de casa, só gravando rotina pra vocês. E assim, é muito bom, sabe? Poder sair de vez em quando pra poder curtir com os amigos, colocar o papo em dia, se divertir. E eu simplesmente amei o passeio de hoje. Tenho certeza que eu vou fazer isso mais vezes. Vou tirar um final de semana pra sair com os meus filhos e outro final de semana pra poder sair com os meus amigos. Porque eu tenho certeza que eu também mereço um dia de lazer com as minhas amizades, né, pessoal? E é isso, amores. Eu vou finalizar o vídeo por aqui, tá? Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esquece, deixe muito like pra mim. Se inscreva aqui embaixo. Ativa o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo meu. Um grande beijo a todos vocês. Que papai do céu abençoe cada um. E até o próximo vídeo. Tchau.